Boa noite, boa noite, boa noite. Daqui a pouco acho que o pessoal chega. Vamos lá, 8 horas. Dessa vez eu comecei em ponto, então acho que vai demorar um pouco pro pessoal chegar. Enquanto isso, deixa-me explorar essa ruma de coisa que tem aqui que eu nunca vi. Boa noite, galera. Sejam bem-vindos. Não. Não, eu já sei para que serve isso. Não dá muito certo, não. Boa noite. Hoje, segunda-feira, 8 da noite. Vamos falar sobre os concursos na área da psicologia, vamos falar sobre as atualidades, algumas novidades boas, outras não tão boas. Tudo como sempre acontece no Brasil, tá? Como é que vocês estão? Vocês estão estudando? Que nota que vocês dão para o estudo de vocês nessa última semana? Boa noite, Aline, Kívia, Roberta, Júlia, Juliana. Que nota que vocês dão para o estudo de vocês nessa semana? Como é que vocês foram? Renderam bem? Deu certo? Bacaninha? Boa noite, Amanda Lira, Marília, Rejane, Camila, Shei, acho que é Sheila, não sei. Larissa, bem-vinda. Ninguém falou ainda como é que foi a nota de estudo aí, eu quero saber. Amanda, você estudou essa semana? Como é que foi? Galera, nós temos uma pequena lista de concursos que nós vamos passar agora, bem rapidamente, caso vocês tenham alguma dúvida. Aproveitem para perguntar, é um evento ao vivo aqui no nosso Instagram. Rendimento nível máquina mortífera. Maravilha, show de bola. Nota keniana. Bacana, bacana. E daí assim, em caso de dúvida, levanta a mão, conversa, a gente troca uma ideia, ou manda uma mensagem pelo WhatsApp, não tem problema não. O que interessa aqui é que nós possamos compartilhar um pouco de experiências boas e ruins, isso acontece, viu? Antes de qualquer coisa, senta o dedo no like aí, dá um joinha, um ok, um coraçãozinho. Na minha tela não aparece coraçãozinho, mas aí deve aparecer para vocês. Compartilhem, por favor, no Facebook, no Instagram de vocês. Chama todo mundo para cá, pai, mãe, filho, Espírito Santo, papagaio, periquito, concorrente, todo mundo. Quem quiser passar em concurso público, o caminho é esse daqui. Hoje saiu o resultado da Secretaria de Educação do Distrito Federal, fiquei bastante feliz. Eram 8 vagas. Dos 12 primeiros lugares, 8 eram nossos, então assim, 2/3 é uma marca muito, muito boa. Tô bastante feliz. Infelizmente, o primeiro lugar não foi nosso, eu tenho que ser sincero em dizer isso para vocês. O cara teve uma nota gigantesca lá em cima, bacana, parabéns para ele. Não foi nosso. Conversei com ele, ele não vai assumir, então, segundo lugar foi nosso. Então vai virar primeiro, beleza, show de bola. 2/3 aí de aprovação dos 12 primeiros lugares. Foi muito bom, muito bacana mesmo, bom ver esse tipo de resultado. Ok? Vamos começar. Que concurso vocês querem que eu comece falando aqui para vocês? Alguém fez aqui a Secretaria de Educação? Parabéns para quem fez. Bora começar falando do TJ Pernambuco? Bora começar falando do TJ Pernambuco? É um grande concurso e prova daqui a pouquinho, falta pouco para essa prova. Nós já quase terminamos praticamente. Ih, já comecei a falar TJ Pernambuco, falar no CLDF aí, demorou. Demorou. O concurso, logo, logo, praticamente terminamos a matéria. Falta, acho que, raciocínio lógico e mais alguns vídeos da área de psicologia. O resto está entregue. Ufu, eu não sei que concurso é esse. Galera, eu lancei um revisaço para vocês. Aproveitem enquanto o curso está com preço promocional. Então, eu sei que tem muita gente. Ah, tá numa crise danada, tá sem dinheiro e tal. Eu já coloquei o curso no osso. São 8 horas de resolução de questões. Preste atenção, porque eu vou repetir esse modelo nas outras revisões, viu? A banca IBFC do TJ Pernambuco, revisaço dia 7 do mês que vem, são 8 horas ao vivo lá, direto, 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 resolvendo questão. Então vou dizer para vocês o porquê que eu resolvi essa questão, porquê que eu organizei essa questão. São questões novas, questões inéditas, porque a nossa banca não tem muita coisa. Eu pretendo repetir o mesmo esquema para o TRE do Rio de Janeiro e para o TJ do Mato Grosso do Sul, tranquilo? Bora ver se vai dar certo, ok? Tá lá no nosso site, o preço já tá no osso mesmo, R$ 95. Show de bola, então vocês vão ter questões. Eu quero que vocês tenham a capacidade de resolver comigo as questões, entendendo do assunto, claro, e eu vou adicionar sempre algumas coisinhas novas. Qual o valor dessa aula de resolução de questões? Um dia inteiro, R$ 95. Um dia inteiro, questões só de psicologia, sem questões novas. Tá tempo de estudar depois que não tiver segurança. Ok. Gente, vale a pena. Ah, professora, eu não vou fazer o concurso TJ Pernambuco, vou fazer um outro aqui. Dá uma olhadinha para ver se o edital bate e tal. Aliás, eu vou até colocar quais são os conteúdos que nós vamos abordar. São 100 questões. Como é que eu vou fazer? Vou dizer, olha,
Tem essa questão da IBFC, que a resposta foi essa, o conteúdo foi esse. Tem essa outra questão da IBFC, que o conteúdo foi esse e tal. E aí, André, beleza? Pois é, mais ou menos no estilo da Maratona do TJ de São Paulo, só que dessa vez só por questões. Porque eu quero que vocês tenham material para colocar embaixo do braço, para, sei lá, durante a revisão, eu quero que vocês estudem através dele. Porque eu confio muito nesse material, acredito que ele vai ser cobrado, pelo menos, sei lá, 80% das questões. As questões já estão disponíveis? Não estão, elas vão ser disponibilizadas um dia antes. Por quê? Porque ainda estou elaborando. 100 questões é muita coisa. Dá trabalho de verdade fazer tanta questão. Mas vai valer a pena, viu? Vai valer a pena. Deixa eu ver o que mais. TJ Pernambuco. Pessoal reclamando da banca, da lisura da banca e tal. Gente, não dá. A questão da lisura da banca e eu passo por isso. Vocês, todo mundo passa por isso. Ah, e tal concurso, tal pessoa passou, que já estudou na universidade lá, ou já trabalhou em tal lugar da banca CESP e tal. A gente fica com dúvida? Fica. Nós duvidamos da lisura do processo? Duvidamos. Tem algo que nós possamos fazer? Não tem. Não tem. Faz parte, tá? Quem já comprou as aulas terá acesso gratuito? Não, Daisy. Eu volto a dizer. Boa noite, Maria Luzimar. Como é que vai? Eu vou comentar todas as questões ali, né? No curso vou contar. Vou comentar. Gente, o curso já tá no osso, R$ 95, tá certo? Não adianta pedir desconto nem nada disso. Tá um preço muito bom, são 8 horas de aula, então sábado inteiro. Esse curso vai ficar disponível até o dia da prova. Depois disso, ó, eu corto o acesso todo mundo. Absolutamente todo mundo. Tranquilo? Maratona, obrigado, Roberta. Maratona TJ Pernambuco, 7 de outubro. Vale muito a pena, tá? Eu lembro uma vez um curso bem antigo que eu fiz, custava R$ 15, era a resolução de uma prova. Aí o aluno, dá desconto, por favor, tomar e tal. Gente, 95 não dá para baixar, tá show de bola, tá bacana, tá honesto com todo mundo, tranquilo. A gente reduziu os professores, não sei se vocês notaram, no TJ de São Paulo foram vários professores ao mesmo tempo, dessa vez só eu, tá de boa, vai dar certo. TJ Pernambuco então, fechado. Ah, eu vou comentar discursivas nessa maratona? Não. A parte discursivas para a IBFC eu comento lá no nosso curso Nitro, detalhadamente isso. E aí, professor, fala sobre a questão discursiva e tal. Eu comento detalhadamente lá no nosso curso Nitro. Galera da Câmara Municipal de Belo Horizonte, Câmara Legislativa do Distrito Federal, TJ Pernambuco, tá no curso Nitro. Então eu separei lá, FCC, IBFC, Consulplan. Depois que eu me liguei, que eu não fiz a aula da banca CESP, eu vou ter que gravar um vídeo, pelo menos dois ou três, falando da banca CESP. Já pode se inscrever agora? Já pode se inscrever sim. Gente, em algum momento do curso eu falo, vocês têm na mão de vocês uma obra-prima. E, na modesta opinião, é uma obra de arte mesmo. Por quê? Vocês aprendem a escrever para todas as bancas. E aí, quem chega até o final percebe, não é difícil. É prática, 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 com um direcionamento adequado. Isso, já pode se inscrever para maratona e tal. Esse curso Nitro é o diferencial, é verdade. É verdade. Eu doido para que minha esposa leia, assista esse curso e tal, para que ela entenda essa história de que a gente está escrevendo para um espelho de correção. É importantíssimo. Qual é esse curso Nitro? Nitro, Landi Ribeiro pergunta. Tá lá no nosso site. É um dos primeiros, tem um solzinho, um eclipse, eu não sei. Que desenho que é aquele? Eu achei bonitinho e coloquei. Certo? Mas é um curso onde a gente passa mais ou menos umas 5 horas falando de técnica, de organização, de entendimento de espelho. E depois mais umas 5 ou 6 horas. Aliás, eu até estourei a carga horária desse curso, não sei se vocês notaram. E deve entrar mais coisa nova por aí. Tá? Qual curso Nitro é esse? Tá lá, gente, no nosso site psicologianova.com.br. Não vou repetir não, entra lá no nosso site e aí vocês vão encontrar, certo? Você vai fazer algum curso para edital da Universidade Federal do Ceará? Não vou fazer, porque não vai dar tempo. Não vai dar tempo. É muito curso abrindo agora. MPU vai abrir no ano que vem. E abrir agora vai abrir no ano que vem. O que você tem a dizer a respeito da banca FGV Getúlio Vargas? Amo de paixão, Ivaninha. Adoro a FGV. MPU? Pois é, mas eu não tenho espelho de correção de administração. Eu tenho que falar de psicologia, que é a minha casa. Mas agradeço aí a honra de lembrar de mim. Gente, Ministério Público da União, concurso será ano que vem, tá? E acho que prorrogaram a fila lá das pessoas que estavam na reserva e tal. Não sei, eu volto a dizer, não sei se vai ter vaga para psicólogo. A pessoa que eu tenho que trabalha lá dentro disse: ah, isso eu não sei também se vai ter para psicólogo ou não. Deu uma entravada no meio de campo, então MPU não sai nesse ano. Ministério Público da União não sai nesse ano, perfeito?
Vamos ganhar um pouquinho de tempo aqui para falar algumas coisas importantes? Já falou do concurso Natal? Não, Adriana, vou falar daqui a pouquinho. Vou fazer a prova do Ministério Público da Bahia, maravilha. Gente, a previsão é de que em 2019 o orçamento público brasileiro esteja equilibrado novamente para que os concursos voltem a ser lançados com maior ênfase, digamos assim. Mas deixe-me falar uma coisa para vocês. Nesse ano nós temos concursos, sim, alguns previstos para o início do ano que vem, e nessa vida morna que a gente está no Brasil, tem concurso pra caramba já pra gente escolher. Vou falar daqui a pouco sobre a Secretaria de Saúde de Natal, por exemplo. Tá? Tem muito concurso já. No ano que vem, a grande maioria dos tribunais vai vencer. Então os concursos anteriores vão vencer logo logo. Isso quer dizer que no primeiro semestre, mais especificamente no finalzinho do primeiro semestre, vai ter um monte... É bem provável, viu? É bem provável. Se a situação financeiro do Brasil continuar organizado e tal, não vier nenhum doido aí, enfim, se nós aprendermos a votar melhor e tal, né, a tendência é que nós tenhamos aí no meio do ano que vem alguns editais lançados e tal, eleição, terminou a eleição, entupido de concurso para tribunal, no Brasil inteiro, tudo quanto é tipo de tribunal que vocês imaginarem. Eu lembro que eu fiz aqui uma live falando desses tribunais, tem tribunal pra caramba, a grande maioria, 70% dos tribunais tende a lançar concurso em 2018 e 2019, ok? 70%. Ah, Alisson, eu falei que esse era o último ano estudando. Tudo bem, é escolha pessoal. Vai ter gente entrando, vai ter gente saindo, tá? Mas a fila vai continuar. Então pensa aí, pensa com carinho, ok? CLDF, vamos falar da Câmara Legislativa do Distrito Federal. Tem uma lei daqui que diz que é preciso ter um interstício de 90 dias entre o edital e a prova. Está suspenso. Esse prazo vigora ou não? Não vigora. O que aconteceu na Terra Cap recentemente foi o seguinte. Teve a suspensão, eles remarcaram a data da prova. Então o CLDF é bem provável, assim, minha expectativa pelos contatos que eu tive hoje, é bem provável que eles aceitem as alegações da Fundação Carlos Chagas e logo logo esse certame volte a andar. A menos que alguma coisa nova aconteça, que eu não estou sabendo, nem o pessoal que está trabalhando lá dentro, tá? Tudo indica que logo logo. Logo quando? Eu acho que até o final desse mês. Bora aguardar aí um pouquinho, início do mês que vem e tal, é o prazo para análise dos recursos. E aí, provas em janeiro. Provas em janeiro. Tranquilo? Câmara Legislativa do DF. Daqui a pouco eu subo mais aulas do Léo Van Holt. Um aluno nosso falou, pô, esqueceu de subir as aulas? Esqueci mesmo, desculpe. E aí temos mais umas 10 horas de aula aí de regimento interno, coisa pra caramba. Pra caramba mesmo. Sairá mesmo amanhã a data da prova da CLDF? Eu não sei. Eu quero acreditar que nos próximos dias. Eu não sei se amanhã tudo resolve. As aulas da CLDF vão subir depois da decisão? Não. Eu reformulei o nosso calendário da Câmara Legislativa do Distrito Federal, maior remuneração do serviço público. Reformulei todo, vocês devem ter notado, e lancei a aula 1 hoje. Gente, olha só, como é que eu quero trabalhar agora, de hoje em diante? Como é que eu quero trabalhar de hoje em diante no Psicologia Nova? O que eu percebo, gente? 61 pessoas agora mete o dedo e compartilha esse negócio. Perdi um botão agora da camisa, não sei se vocês viram ele pulando. O que eu vou fazer de hoje em diante? Eu tenho notado o seguinte, pô, tá trabalhando em concurso tal, bacana, legal, primeiro lugar, segundo lugar, então antes era só primeiro lugar que a gente tirava, agora tá segundo, terceiro, e aí eu converso, e claro, uma parte minha é bastante crítica e diz, não, caramba, esse concurso aqui, espera que daqui a pouco apareça alguma informação dele. Tem, infelizmente tem. É por isso que cada vez menos eu tendo a pegar banca ruim, banca pequena, tá? É a última vez que eu trabalho com a PUC Paraná, viu? Não gosto da PUC Paraná, vocês já sabem disso. A menos que pegue um concurso gigantesco, mas assim, fiquei bastante decepcionado com a postura da PUC Paraná com várias coisas. Eu estava conversando isso com minha esposa, com alguns alunos, com algumas pessoas que acompanham aqui a história do Psicologia Nova, e assim, eu estou sentindo muita falta de ter alunos que gostem de pensar psicologia para concurso. Mas muita falta mesmo. E aí, quando eu comecei a gravar as aulas para a CLDF e aquele nosso curso de clínica também em pendrive, eu percebi que era uma pegada diferente.
Eu provocava no aluno a necessidade de pensar. Então, pô, você vai guardar essa classificação? Vai. Mas entenda a estrutura e tal. Não tem um raciocínio linear. Eu me apaixonei por essa metodologia. Mas as aulas de psicologia do curso da CLDF que saíram não voltam mais, voltam, mas voltam depois. Eu explico por que que eu tirei as aulas da CLDF. Eu já tinha lançado antes, saiu o edital e reformulei. Por que que eu tirei? Porque todo dia vai aparecer alguém lá no nosso site dizendo: e essa aula daqui de psicopatologia? Por que que ela está aqui? Eu tenho que renumerar. Quem já imprimiu, fica com ela, porque ela vai ser lançada novamente. Os vídeos também, viu? Irão voltar, é. Gente, eu tendo a gravar, por exemplo, boa parte do curso da Câmara Municipal de Belo Horizonte a partir de agora, através de mapas mentais, tá? Então, e dar essa orientação. Câmara Municipal de Belo Horizonte, quem vai fazer aí, levanta a mão, dá um oi. Gravo com mapas mentais, dizendo: olha, a parte de clima, o que que você tem que saber? Clima organizacional, desse jeito. Final da aula, questões e a parte do texto. Aquela copiada e colada de texto que às vezes é necessário. Olha, em tal livro tem isso. Se quiser aprofundar um pouco mais, gente, tem 5 meses até a prova. Quer aprofundar? Compra tal livro, lê tal capítulo, faz isso. Por quê? Falta, eu tô sentindo uma dificuldade terrível, terrível em alguns alunos, em interpretar texto, em fazer conexões necessárias às vezes. E às vezes o aluno vai e olha para a prova, como aconteceu agora na Defensoria Pública do Estado do Rio Grande do Sul. Uma aluna falando: ah, você não deu tal assunto. Dei. Tava lá na apostila e tal. Mostrei a apostila. Ah, não, mas caramba, eu esqueci. Eu acho que o mapa mental resolve muito desse esquecimento. Então, para a gente continuar lá no topo, vamos fazer essa mudança, tranquilo? Tô com dúvida aí na relação à Câmara Municipal de Belo Horizonte. Oi, Alisson. Oi, Ana Lúcia, minha querida, como é que tá? Vai ter curso pro TJ Lagoas? Já saiu o edital? Eu não sei. Quando sair o edital, a gente conversa. Tem para psicólogo? Gente, então nós vamos ter essa mudança. Daqui até o final do ano, boa parte dos nossos cursos vão ser trabalhados a partir de mapas mentais. Perfeito? É, só trabalho se tiver para psicólogo. Ah, abriu o Tribunal de Contas de São Paulo e tal. No curso da Câmara Municipal de Belo Horizonte, não tem como incluir redação discursiva no PSI mais português? É um outro curso, Marcos. Está lá disponível já para venda, viu? Né? Já está lá para venda. Então dá uma olhada. Compra o Nitro e esse daí. Tá tranquilo, resolve. Ah, mas tá caro. Não tá. Gente, desculpa, mas não dá, tá? E qual a previsão para essas aulas? André, dá uma olhada no calendário novo que a gente lançou. Então, Câmara Legislativa de Belo Horizonte. Desculpe. Câmara Legislativa do Distrito Federal. Edital deve sair, voltar a correr logo, logo. Tranquilo? É para quem tem sangue nos olhos, para quem é máquina mortífera. Não é para marinheiro de primeira viagem. Adoro vender. De verdade, é o que paga minhas contas e às vezes até conta que eu não faço que acabo pagando, mas tá lá. Tranquilo? É, mas a ideia é assim: pô, tu quer fazer de verdade? Tu quer que esse seja o seu último concurso? Tu acha que tu é capaz de passar? Tu tem uma chance? Tu tem tempo para isso? Não adianta. Quem comprou o Câmara Municipal não tem descontinho. Foi lá em 2015. Eu falei: ó, se abrir até o final desse ano, beleza, tem desconto. Mas não abriu. Tá? É, então me informaram errado, valeu, Ana. Ok. Não sei o que estou falando, mas enfim. É, Câmara Legislativa de Belo Horizonte, o ideal é que a pessoa já tenha um pouco de experiência. Não tem? É bom ter um nível de uma capacidade boa para pegar essas informações e aprender rápido e tal, porque é muito conteúdo. É um concurso para legislativo, então é a última. Acho que é R$ 800 de plano de saúde, R$ 1.200 para auxílio creche e tal. Você começa com 15, 16 mil. E aí a coisa vai aumentando e chega rápido lá em cima. De verdade. É, o que me preocupa, e aí sendo bem honesto com vocês, essa reforma da Previdência. Quem já é servidor público, talvez tenha algum tipo de prejuízo. Talvez. Quem não está no serviço público ainda, só tem vantagem. Perfeito? Só tem vantagem mesmo. É, eu estou acompanhando todo dia aqui essa história da mudança da Previdência, e tinham dois fundos, um superavitário, outro deficitário e tal. E me parece que essa terceira proposta lançada é uma proposta bastante legal, de verdade falando. Me faz reconsiderar voltar para os estudos aqui, mas eu preciso decidir ainda isso. Subiu o teor de personalidade? Isso, subiu o teor de personalidade. E eu volto a dizer, eu acho que é uma boa plataforma. A galera que passar até para a Câmara Municipal de Belo Horizonte tem que começar, tem que voltar. Ideologia minha, viu? Ideologia minha. Talvez voltar a ter um compromisso com a carreira, para lutar pela carreira dentro do serviço público. Logo, logo vai ter um monte de levante aí contra o Conselho Federal de Psicologia, que não faz absolutamente nada senão discutir.
E aí, assim, é preciso ter mentes novas dentro do serviço público para padronizar N coisas, de documentos até procedimentos. Joia? Quem que tá com o vídeo travando aí? Só para saber, duas pessoas já reclamaram? Como é que tá? Quem que tá com o vídeo travando? Fala aí. Tá travando muito, dois. É a missão? É mesmo? Professor, para BH tem previsão para disponibilizar os materiais? Beleza. Terminamos CLDF. Terminamos CLDF. Ok. Contra o CFP. A vida inteira, gente. A vida inteira. Conexão aqui tá tranquila, né? Pelo menos. Ô, Gilbert, meu querido. Amanhã nós vamos gravar a aula do professor Gilbert de atualidades. Para CLDF, viu? Mandem um abraço aí pro Gilbert. Sigam o Gilbert. Dá um oi aí, Gilbert, pro pessoal te seguir. Diga aí qual que é teu arroba, alguma coisa. História com o Gilbert. Vale a pena, gente. Vale a pena. Ok. CLDF, terminamos por enquanto. É muito conteúdo. É bacana. Eu gosto de concurso difícil. Não gosto de concurso fácil, não. Câmara Municipal de Belo Horizonte. Bora lá? Câmara Municipal de Belo Horizonte. Edital aberto. Na sexta-feira, o edital foi lançado. Fantástico. Gente, um edital fantástico. Veio de acordo com o que a gente estava imaginando. 30 horas, se não me falha a memória. Isso, mapas mentais para CLDF também. 30 horas, se não me falha a memória, tá? Remuneração boa, tem vários adicionais, prova daqui a 5 meses. Vamos lá. Eu vou falar até. Professora, parte discursiva do TJPE, é no curso Nitro, Kívia. Curso Nitro. Eu fiz um curso inteiro analisando várias bancas e técnicas e mostrando o espelho de correção e questões de colegas nossos já para ter essa referência. É a referência do Brasil para a área discursiva na área de psicologia. Câmara Municipal de Belo Horizonte, será que eles vão chamar mais? Eu não sei. Eu não acompanho tão de perto, não. Mas vale a pena. Acho que vou fazer o ensino médio em vez de psicologia para a Câmara BH. Tento fazer os dois se der. O que é psicologia do normal? Tem uma prova. Não lembro, Eduardo. Eu já trabalhei com isso, com psicologia do normal. Procura em inglês o termo Abnormal Psychology, você vai encontrar. Tem um curso na internet de graça do MIT sobre isso. Eu comecei a fazer, mas eu não lembro. Eu comecei a fazer zilhões de cursos lá. Câmara Municipal de Belo Horizonte. Quem está fazendo TRE do Rio de Janeiro tem a obrigação moral de fazer esse concurso da Câmara Municipal de Belo Horizonte. Por quê? A banca é a mesma, Consulplan. Perfeito? Os cursos focam mais em questões ou em teoria? As duas coisas, para não ficar perdido. As duas coisas. Quem está no TRE vai aproveitar uma boa quantidade de materiais já, de conteúdo. Não precisa nem comprar o nosso curso. Olha o que eu estou dizendo, é um tiro no pé. Mas eu gosto de ser sincero. Por quê? Resolveu o TRE, atualizou lá, fez a prova direitinho e tal. Ótimo! Entra depois no revisaço que nós vamos fazer para a Câmara Municipal de Belo Horizonte, ok? Mas pega todo esse patrimônio já que alcançou e vai para lá. Já lancei quatro cursos, dois completos para clínica e para organizacional e duas matérias separadas de clínica e organizacional, isolados. Cai só português e psicologia. Gente, gente do céu, não existe isso. Só cai português e psicologia. Quando é que foi a última vez que vocês viram isso? Não, sabe? É difícil disso acontecer. Eu só vi isso uma vez, acho que num concurso da Fundação Getúlio Vargas, nem lembro qual foi. Mas aproveitem essa grande oportunidade. Vale a pena sim, ok? Ah, vai ser muito concorrido? Vai, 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 vai. Por quê? Porque é Belo Horizonte, é uma cidade bonita, bacana, povo bonito, povo bacana, povo legal, custo de vida relativamente bom, tranquilo. E caraca, trabalhar, minha gente, trabalhar no legislativo é um sonho de muita gente. A nota vai ser alta, isso. Esse da Câmara só cai português e psicologia só, Paula. Português e psicologia. Material de terra capa, INSS, é muito próximo da Câmara Municipal de Belo Horizonte? Não, é bem diferente. É bem diferente. Gente, concurso do INSS em 2019. Viu? No início do ano tinha gente falando que ia abrir concurso do INSS. Falei, ó, acho que mais no final do ano, talvez ano que vem. Foi confirmado, só no ano que vem. Só em 2019. A Manuela Lira pergunta da remuneração: 5.500 mais algumas coisinhas. Português vai ser o diferencial. Gente, e aí eu falo, olha, tem três professores que eu curto, nem todo mundo é obrigado a curtir. Primeiro Pestana, Marcondes e a Flávia Rita. Vale a pena. No nosso site tem um curso do professor Marcondes, que eu acho fantástico. Mas tem essas outras duas alternativas e tal. Se vocês souberem de outros professores bons, falem conosco, não tem problema não, gente. Não tem um monopólio de absolutamente nada aqui. Ok?
Roberta, que dia que o Pestana vai estar aqui em Brasília mesmo? Não diga que é o dia 7, não? Me lembra aí. Câmara Municipal Belo Horizonte, nós falamos com o Suplan. Então, no nosso curso, vou trabalhar com mapas mentais, vou trabalhar com questões e vou trabalhar também com orientações bibliográficas. Ao invés de eu trazer o texto direto, vou dizer: olha, dá uma lida nesse texto, dá uma lida nesse outro artigo e tal. Por quê? A minha expectativa é para com o Suplan. Eu estou com a mesma expectativa que estou tendo para o TRE de São, TRE do Rio de Janeiro. Aluno, nosso aluno tem condições de gabaritar as provas hoje em dia da Consulplan, tá? O material que vocês elaboraram para a Terra Cap contempla o conteúdo da Câmara Municipal de Belo Horizonte? Não, tá desatualizado. Era outra banca também, Marcos. Consulplan é dose. Mas eu acredito de verdade, André, que é possível gabaritar. FCC não dá para gabaritar. Mas Consulplan, a experiência que nós temos tido agora, Consulplan é possível gabaritar, tá? Essa banca é mais fácil ou difícil que a FCC? É mais fácil. É bem mais fácil mesmo. Então tem lá português, tem psicologia e tem a discursiva para a Câmara Municipal de Belo Horizonte. Vale a pena. Dê uma olhadinha no nosso curso no Psicologia Nova. Caso tenha alguma dúvida, a gente troca uma ideia, uma conversa. Ah, professor, não quero ir morar em Belo Horizonte. Tem como? Não, não tem, né? É besteira perder essa grande oportunidade. Vale a pena de coração. IBFC dá para gabaritar? Dá, com o pé nas costas. Dá sim. Tem que gabaritar. Você passa a referência e o texto? Sim, Renata. Sim. Faço isso sim. Dá para gabaritar IBFC? Dá. A minha expectativa para o TJ Pernambuco é que o primeiro lugar gabarite. Graças a Deus, 6 de outubro, sexta-feira, 14 às 18 horas. Pestando em Brasília, dia 6 de outubro. Para quem estiver em Brasília aí, quiser me conhecer, eu vou nesse evento, prometo já. R$ 50 a entrada, curso lá de português do professor Pestana. TRE, vamos falar do TRE do Rio de Janeiro? Vamos falar? Por quê? Deu algum azedume aí. Não sei se vocês viram. Deu alguma treta. E lançaram uma portaria dizendo que a partir de novembro desse ano eles não vão nomear mais ninguém para os tribunais regionais eleitorais. Pô, mas a gente tem um tribunal regional eleitoral com concurso aberto, com vagas e, além disso, com orçamento. Tem alguma coisa errada. Tem. Nós não sabemos a consequência dessa portaria. Deixe-me ser mais cruel. Eu vou dizer o caso de um colega meu, amigo, que passou para um concurso de um tribunal regional eleitoral. O tribunal está dizendo o seguinte: olha, nós não temos vagas. E ele está dizendo: ó, tem vaga, tá? Tem esse cargo vago daqui. Aí eles dizem: não, porque nós estamos contando com os aposentados. Vocês já viram essa nóia de um tribunal dizer isso? Olha, nós não vamos chamar porque nós não temos cargos vagos. Esses que vocês estão vendo, na verdade, foram preenchidos por pessoas aposentadas que estão inativos. Então, não houve recondução, não houve nada. Reversão, né? Não teve nada disso. Estão inativos. É uma. Tá, o TRE no Brasil, essa organização de alguns pontos de concurso para o TRE no Brasil, na minha modesta opinião, tá um cabaré, tá uma bagunça. Tá pior que a nossa política. Tá? O que que eu acho que vai acontecer? Portaria é que nem opinião, para não falar outra coisa. TRE São Paulo não irão chamar? André, pois é. Então, portaria é que nem opinião, para não falar besteira aqui, viu? Pelo horário, não sei se dá para falar. Cada um tem a sua e a cada ano muda. Então pode ser que no ano que vem a coisa mude. Nós não sabemos a consequência dessa portaria aí. Sim, só chama para repor a aposentadoria se ela não gerar gastos. Explicação do TRT de Minas Gerais. É esse tribunal justamente que não chamou esse meu colega que passou para analista. Não faz sentido, Renata. Não faz sentido. Teve orçamento. O orçamento não era para ampliação da contratação de pessoas novas. O orçamento ele não sai do fundo de aposentadoria. Ah, esse evento Pestana será dia 7 de outubro. Droga, eu vou estar no evento. No evento, ao vivo. Professor, por que você não deixa o curso TJ até o fim do ano? Só fica até o dia 15. Qual TJ? Qual TJ? TJ Pernambuco? Foi? Putz. Deixa eu me ver aqui. Ok. Só um minutinho, gente. Pá, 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 pá. Tô voltando aqui no texto de vocês. Dois tá há pouco tempo, passei em segundo. Tá. Não, vou dar pra mudar a data maratona, não. Tranquilo? Ok. Secretaria de Saúde de Natal.
Por isso jogaram tudo cadastro reserva para não gerar direito subjetivo à vaga. Correto, correto. Seu curso da Câmara contempla a parte discursiva da prova. A parte discursiva está no curso Nitro. Eu volto a dizer, fiz um curso só para isso. Joia? Gente, Secretaria de Saúde Natal, tá? Vai ser concorridíssimo. Concorridíssimo, mas com nível lá embaixo. Quem estudou para a UFRN, que foi a banca Comperv, vocês já sabem que foi escolhido, não é verdade? Já foi escolhido. Edu, daqui a pouco eu falo sobre isso. Já foi escolhida a banca para a Secretaria de Saúde Natal. Comperv, não é uma banca difícil, não, é para gabaritar. IBFC para gabaritar. Consulplan, hoje em dia, na minha modesta opinião, eu erro, viu? Pode ser que eu esteja errado, não sei se é excesso de otimismo. Dá para gabaritar. Comperv, dá para gabaritar. Tá? O Nitro fica disponível até quando? Não sei, dá uma olhadinha lá, mas acho que tem 3 ou 4 meses depois de comprar e tal, se tem essa possibilidade. Dá para gabaritar também. Agora, teve uma pergunta de uma aluna num grupo da Câmara Municipal de Belo Horizonte, aluno de primeira viagem, dizendo: pô, Alisson, só dá para assistir o vídeo 3 vezes? Você falou numa última live que dá para revisar 10 vezes, eu não sei nem se ela tá aqui, não tem problema não. Gente, por que que nós deixamos apenas 3 vezes? Por que que o aluno só pode ver 3 vezes? Primeiro é para ele tomar vergonha e se organizar. Quando tem a disponibilidade, ele protela. Vou dar um dado aqui que eu já falei antes. Metade dos alunos que compram os nossos cursos não chega até o final. Não chega. Professor, mas é porque seu curso é ruim. Não, nos outros cursos é a mesma coisa. Você tem um percentual muito grande de aluno que quer ter o curso à disposição. Então ele pagou por um sonho, mas ele não faz nada para ir atrás desse sonho. É verdade. É aquela galera que falta na hora da prova. Isso acontece na CLDF, que é o curso mais caro que nós temos hoje em dia. Isso acontece, sei lá, no curso de Foucault, de R$50. O cara compra e não assiste. Tá? E aí, assim, Câmara Municipal Belo Horizonte, você vai assistir 3 vezes? Você vai assistir 3 vezes. Você vai acompanhar nossos mapas mentais? Vai. Vai fazer questão com o professor? Vai. Vai entrar depois no outro curso de revisão? Vai também. Mas não fique esperando que a gente amplie esse prazo, amplie a quantidade de vezes. Por quê? Vá revisar, vá aprender agora com outros materiais, sabe? Com outros vídeos, sei lá, da internet mesmo, com outros livros. Porque todos os seus concorrentes bons, talvez 5 ou 10, terminaram o nosso curso. Então eles estão ali, sabe, bons pra caramba. A galera da CLDF é a mesma coisa, viu? Terminou já de ver os vídeos, revisou tudo que tinha, esgotou todo o material do Psicologia Nova, procura mais coisa. Coisa nova. Ah, vou entrar no site lá pra estudar um pouco mais, vou procurar a questão lá, resolver a questão do concurso. Isso. Então, seria loucura mesmo dizer, ó, fica dependente do Psicologia Nova e tal. Não, porque eu quero que você faça apostas adicionais. Claro que o nosso material busca sempre contemplar todo o edital, tá? A prova da UFRN será semelhante à prova da saúde? A prova da saúde vai ser semelhante à prova da UFRN? É bem provável que sim. É bem provável. Eu assisto todas as aulas, mas não dá para fazer 3 vezes. É difícil. Gente, é difícil pra caramba assistir 3 vezes. Tem que ter muita paciência, que o professor não é tão bonito assim quanto ele fala no vídeo. Vocês já devem ter notado isso, tá? Saúde, Secretaria de Saúde de Natal. Nós trabalhamos já para esse concurso antes, vocês já devem ter notado. Teve esse problema todo do concurso e tal, e tal, e tal. A banca mudou. Muda alguma coisa do conteúdo? Muda. Coisa pra caramba, simplesmente tudo. Vamos ter curso completo? Vamos. Vamos ter curso isolado? Vamos. Eu acho que o edital vai demorar bastante ainda a sair. Pelo menos um mês aí. Tá? Assim que sair o edital, eu lanço o curso. Lanço uma turma. E aí lá, perto da prova, a gente vai fazer uma revisão. Não sei se vai dar certo fazer uma revisão presencial aí. Adoraria. Adoraria, viu? Vale a pena? Vamos lá. Olha, lembra a história do arrastão, né? Você mira no concurso mais alto e se inscreve para concursos mais baixos. CLDF está lá no topo. Secretaria de Saúde Natal está lá embaixo. Então deve ser aquela remuneração de 2, 3 mil, certo? No edital. Eu sei que tem muita gente que está trabalhando lá. Começou com 2, 3 mil, está ganhando 5. Nossa, Mr. M, explique isso para nós. Não sei explicar, não sei. Tem um plano de cargos e salários? Tem, mas tem alguns adicionais e tal que não saem no edital. Então é possível que a remuneração logo, logo chegue a 5, aí depois de 2, 3 anos de trabalho, tranquilamente. Cargo de chefia, direção, assessoramento, enfim. Tá? Vale a pena? Vale. Agora, vocês vão ver, sabe o que me impressionou bastante? De coração. Eu não sou de Natal, né? Mas morei muito tempo em Natal, gosto de Natal, faço propaganda direto.
e levem isso para a vida de vocês. Levem isso para a vida de vocês. Eu fiquei desapontado com a classe de psicólogos de Natal. Por quê? Calma, não estou chateado com a qualidade técnica, não. Eu vi quase todos os psicólogos que eu conhecia e os que eu não conhecia fazendo esse concurso. O nível, minha gente, de desespero era muito grande. Então, galera do Conselho de Psicologia fazendo concurso, sabe? Galera lá que já estava com idade de se aposentar. Não eram uma ou duas pessoas, não. Era uma trupe enorme. Tipo, pô, você passou a vida inteira lá militando. Quem me conhece sabe que eu odeio isso. É, militando ideologicamente, blá, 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 para construir alguma coisa. Na verdade, se constrói, a gente sabe disso. Não deu certo e aí no final da carreira tá lá arriscando para fazer concurso público. Gente, quando que a pessoa notou, sendo bem, bem, bem honesto aqui, eu não sou um bastião de exemplo para ninguém, viu? Mas quando que a pessoa notou que a carreira não tava dando certo? Foi depois de 30 anos? Né? Tem uma coisa bem complicada aí. E aí vai procurar o concurso público para se aposentar. Se encostar lá, se aposentar. Nada contra, certo? Como eu digo, é a escolha de cada um. Mas o perfil de concurseiro que eu encontrei em Natal foi mais um concurseiro desesperado e emocionalmente muito, acho que, abalado pela própria vida, pela própria estrutura, que não conseguia se concentrar para estudar. É, eu contava nos dedos, pô, essa pessoa daqui, bacana, essa daqui tem chance. A grande maioria das vezes a gente acabou acertando, tá certo? Isso vai acontecer em todo concurso pequeno. Então, às vezes, concurso de universidade, concurso de prefeitura, de secretaria estadual, nós vamos encontrar, infelizmente, esse perfil. Daquela galera que não quer nada com nada, tá? Independente da idade, às vezes terminou faculdade e já tá aquela coisa, eu quero me encostar, eu quero me encostar, eu quero me encostar, e aquela galera com sangue nos olhos. Boa noite, pessoal. Vamos lá. TJMS, perguntaram bastante. Aliás, EBSER. Ano que vem, concurso ano que vem, eu já desisti desse ano, viu? Pra EBSER, já desisti desse ano. Eu lancei uma proposta de um livro para uma editora recentemente, pra EBSER. Quero transformar os cursos atualizados em livro. Vamos ver. TJMS, cadastro de reserva, vale a pena? Vale. Vale sim. Vai ter muita concorrência? Vai. Não saiu já a concorrência? Mil e poucas pessoas? 42 por vaga? Acho que foi. Acho que saiu. A Hanna pergunta. Acho que saiu. Foi do TJMS, não foi? Vale a pena? Vale. A banca não é uma banca legal. A banca não avalia se você estudou ou não. Então, sei lá, 15% das questões vão depender de sorte. Claro que eu espero que a sorte esteja do nosso lado de novo. E aí, claro que eu também torço pela aprovação de vocês. É bem provável que nós façamos um curso de revisão na véspera da prova só de psicologia. Tranquilo, meus amigos? Vamos lá, TJMS. Vale a pena? Vale. Daqui a pouco eu subo aula para vocês. Acho que é teorias e técnicas psicoterápicas e amanhã eu subo vídeo. Vocês vão gostar. É uma banca muito sui generis a PUC Paraná. A ponto de eu não trabalhar mais com ela. É a última vez que eu trabalho, a não ser que ela pegue concurso grande. Beleza? Concurso de auditor fiscal, perguntaram lá atrás. Ano que vem. Pô, gente. O Brasil parou com o Rock in Rio. Vocês querem o quê? Ninguém mais estava preocupado com isso. Daqui a pouco voltam a falar de Temer e tal. Daqui a pouco voltam a falar de política. O Brasil parou. Os psicólogos também pararam com as discussões dos últimos dias aí. TJMS vale a pena? Já falou do TRE? Falei, Gilmar. Acabei de expressar aqui, Gilmar, não sei se deu tempo de você ouvir, tudo aquilo que você falou naquele áudio que você gravou. É continuar estudando. E aí aproveita, dando essa dica pro Gilmar, aproveita o embalo e estuda para a Câmara Municipal de Belo Horizonte. Vale a pena. É um lugar mais seguro do que o Rio de Janeiro. Ah, professor, tá falando mal do Rio de Janeiro? Tô. Rio de Janeiro vem numa sucessão terrível aí. Enfim, é autoexplicativo. Joia? Já falou da CLDF? Falei. Gente, falamos da CLDF, TRE do Rio de Janeiro, TJ Pernambuco, Secretaria de Saúde Natal. Faltou falar de algum? Câmara Municipal Belo Horizonte. Tem mais algum que vocês queiram que eu fale? Meus queridos, minhas máquinas mortíferas, faltou alguma coisa? Aproveita, a gente está terminando aqui esse nosso embalo. Qual que é a pauta que vocês querem que eu trabalhe no nosso próximo encontro? Hoje foi só para falar de concurso mesmo, só para falar de concurso. Dá para gabaritar a PUC Paraná? Não. Amanda, TRT15. TRT15 foi o que saiu hoje? Ele estava parecido... É. Tá muito parecido, Gilmar. Então, vale a pena, pô. Saí do Rio, tô morrendo... Tá morrendo velhinho na esquina do mercado. Pois é. Vocês viram quantas pessoas morreram no Brasil no final de semana?
mais de 1.500 pessoas assassinadas no Brasil como um todo. É, pois é, Roberto. Eu vou tentar subir essa live pro YouTube. É bem complicado subir, mas eu vou tentar. Já tem algum concurso interessante para a área de saúde? Tem. Secretaria de Saúde de Natal. Bibliografia para a CLDF. Roger, eu vou trabalhar isso dentro do nosso curso. As bibliografias eu trabalho dentro do nosso curso. Professor, dá para fazer TJ Pernambuco? Amanda Campos pergunta. E TJMS? Dá. Faz só isso, viu? Não inventa de colocar outro concurso no meio, não. São bancas bem diferentes. Você vai notar. Mas dá para fazer assim. Certo? E aí, galera, gostaram da live de hoje? É assim, aquela dose de ânimo, aquela injeção de adrenalina para continuar estudando empolgado, porque dá certo. Gente, ah, pô, TJMS. Vamos lá. Talvez chamem 40 pessoas, não sei. Alguém vai passar, não vai? É bem provável que alguém seja chamado, não é verdade? Esse alguém pode ser você. Então, sabe, deixa que o professor reclama. Você não precisa reclamar, não. Já tô reclamando por você, não tem problema. Tranquilo? Eu me preocupo com isso. Então eu fico pesquisando lisura de banca até a morte. Vocês não têm noção de como é que é a coisa aqui. A batida é bem pesada. Tá certo? Maravilha, maravilha. Acho que na semana passada nós não fizemos a live, né? Então eu sinto falta também. Hoje não estou tão cansado quanto na semana passada. Semana passada estava impossível. Ok? Bom, notícia em primeira mão. Eu enviei para uma editora, não vou divulgar em nome da editora, um livro de mapas mentais e questões comentadas na área de psicopatologia. Se der certo, se tiver uma boa vendagem também, eu vou fazer isso com todas as outras matérias. Todas, todas, todas. Então vocês vão ter aí uma boa referência. Depois vai ser só complementar. Pô, tal informação nova de tal banco e tal. Eu fiquei apaixonado. Já era apaixonado e fiquei cada vez mais. Eu quero que vocês prestem atenção no último aviso que eu vou dar. Amanhã de manhã cedo, eu vou estar com o professor Gilbert gravando. Vou mandar aqui umas imagens para o WhatsApp, claro. E eu vou compartilhar em cada um dos grupos do WhatsApp e no Facebook e no Instagram. Manda para a JusPod, amo o livro deles. Eles não têm interesse nenhum, Ana. Eles não têm interesse nenhum na área de saúde ou de psicologia. Nenhum, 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 nenhum. A JusPod, eu já tentei. Eu trabalhava na Armador, que foi comprado pela JusPod, aí conversei com o pessoal da JusPod. É desrespeitoso. Eu acho desrespeitoso porque eu acho que é uma área boa. Tá? Enfim, tenho meus motivos aqui para não gostar da área de direito cada vez mais. Para concurso, viu? O submundo da área de direito para concurso não é tão bonito quanto imaginava, eu confesso para vocês. E a parte das editoras. Rola uma série de problemas aí, um personalismo muito grande. Aí eu prefiro ficar numa área nossa, né? Amanhã de manhã, lá pelas 8, 9 da manhã, eu vou compartilhar com vocês um link de um jogo que eu disponibilizei em um site na internet. Não é o nosso site Psicologia Nova, mas é um site com questões, certo? E aí eu vou querer o feedback de vocês. Um site com questões comentadas, bem bacana. Quase 100 questões lá para vocês darem uma olhada. Perfeito? Espero que vocês se divirtam. Esse link vai ficar disponível somente até o final dessa semana. São questões gratuitas, de concursos já aplicados e tal, com informações bem tranquilas. Eu quero que vocês testem isso em primeira mão. Dando certo, a gente tenta incorporar dentro do nosso site. Beleza? Eu gosto muito dessa parte didática, dessa parte de inovação. Então eu conto com vocês para que vocês sejam nossos cobaias, aliás, sejam os primeiros a testar isso. Joia? Vai divulgar onde? No nosso WhatsApp, primeiro no grupo, nos grupos do WhatsApp, né? Quem não está indo no grupo do WhatsApp, me adiciona que eu boto nos grupos gerais. Renata, eu vou compartilhar no Facebook e nos grupos do WhatsApp. Tranquilo? Então, todo mundo, quem não está aí, quem não está, levanta a mão. Quem não está. Gente do céu, quem é que não está no WhatsApp? Me manda uma mensagem pelo WhatsApp que eu adiciono vocês, vão. Pronto, divulgo em tudo quanto é lugar. Divulgo em tudo quanto é lugar, tranquilo? Gente, só para terminar, o meu trabalho é pautado pelo desempenho de vocês. Então eu tenho que estar muito bem relacionado com vocês para saber o que vocês precisam. Mas eu tenho algumas limitações. Uma delas é, eu não consigo ler todas as mensagens do WhatsApp
Não consigo ler todas as mensagens do Instagram, não consigo ler todas as mensagens do Facebook, que eu cada dia mais eu descubro lista de mensagens lá no Facebook e tal. Então eu peço desculpas por conta disso. Entre em contato. Não, não adianta escrever o WhatsApp aqui não. O meu é o 98231-0923. 98231-0923. Aí tem as mensagens do fórum, tem as mensagens das duas caixas de e-mail que eu tenho. Então a gente fica doido por conta disso. A minha recomendação é, quer falar comigo mais rápido? Entra lá no WhatsApp, é o melhor meio. Ainda é o melhor meio. Às vezes demora 1 ou 2 dias, mas a gente conversa de verdade lá. Tá? Evita deixar mensagem lá na página do Psicologia Nova no Facebook, porque hoje eu descobri que tem uma lista lá de mais de, sei lá, mil coisas que eu não respondi, porque eu não sabia que tinha. Então, não dá, né? Hoje estava no Instagram e a aluna pedindo informação, querendo tirar dúvida e tal. Gente, não. Vamos centralizar. Infelizmente acaba sendo assim. 98231-0923. Me adiciona. 98231-0923. Vou encerrar aqui então e já já eu vou tentar subir essa nossa apresentação para o YouTube, beleza? Tamo junto, de verdade, quando eu falo isso, eu quero vocês do meu lado. E claro, desde que eu consiga atender as necessidades de vocês para a gente fazer um trabalho bem bacana, beleza? Quando a gente para pensar na nossa própria história, a gente acaba chegando a algumas conclusões. E acho que desde criança eu sabia disso. Eu gosto de desenvolver pessoas. É o que eu gosto de fazer. Eu não gosto, eu gosto de trabalhar com papel, gosto, acho bacana. Gosto de ser empreendedor, acho bacana também. Mas o que eu curto é desenvolver pessoas, sei lá, desde a alfabetização. Quando eu me esforçava para aprender as coisas mais rápido e atrapalhava meus colegas, na minha cabeça eu estava ajudando, mas eu ia lá ajudar a ensinar a ler, escrever e tal, desde aquela época, né? Então já fui alfabetizador em hospital psiquiátrico, já trabalhei como coach, trabalhei tudo que vocês imaginarem, mas sempre dentro desse campo porque eu curto. E aqui não deixa de ser diferente, esse processo de aprendizagem, que é um serviço e não um produto, depende disso. Então eu preciso que vocês participem, conversem, falem. Tranquilo? Com muita paz no coração, muita tranquilidade e tal. Às vezes com paciência, que o professor é limitado, tem opiniões às vezes muito ruins e vai aprendendo com o tempo. Às vezes eu aprendo. Dá trabalho, mas eu aprendo. Não desistam de mim, não. Galera, um grande abraço. Um grande abraço. Fiquem com Deus. Vamos meditar um pouco, relaxar. Vocês têm 5 minutos para isso. Tomem um bom copo d'água e bora estudar, gente. Porque é disso que depende a aprovação de vocês e é disso que depende uma parte do sucesso profissional, pelo menos, na vida de vocês. Eu quero ver logo o nome de vocês no Diário Oficial da União ou em outros diários. Um grande abraço. Tchau, tchau.